O ar noturno de Eudória pesava como chumbo derretido, e eu corria pelas ruas estreitas do bairro das Sombras, o coração, ou o que restava dele, martelando em um ritmo que eu havia esquecido há séculos. Atrás de mim, os passos ecoavam como trovões abafados, caçadores, aqueles bastardos mortais com suas lâmpadas químicas e facas envenenadas, fechando o cerco. Eu sentia o cheiro acre do suor deles, misturado ao fedor de esgoto que subia das grades das calçadas irregulares. Um deles gritou, a voz rouca cortando a umidade. Ele está ali, não o deixem escapar. Meu corpo, forjado em noites eternas, impulsionava-se para a frente, os músculos tensos como cordas de aço, mas o cansaço da caçada anterior ainda latejava nas veias vazias. Eu me joguei contra uma parede de tijolos úmidos, o impacto reverberando nos ossos, e escalei o muro baixo que separava o bairro do antigo matadouro abandonado. Lá embaixo, o rio Eldor serpenteava negro e preguiçoso, carregando detritos de uma cidade que devorava seus próprios filhos. Pulei, aterrissando em silêncio no pátio coberto de ervas daninhas, o chão rachado como pele envelhecida. Os caçadores pararam no topo do muro, feixes de luz cortando a escuridão como lâminas. Eu me fundi às sombras de um armazém enferrujado, o metal rangendo ao vento sul que soprava do interior, trazendo o cheiro salgado do oceano distante. Meu nome. Meu nome verdadeiro era uma relíquia enterrada no passado, sussurrado apenas em sonhos que eu não tinha mais. Eu era conhecido agora como Victor, o predador das noites de Eudória, um vampiro que navegava pelas veias ocultas dessa metrópole brasileira, onde o carnaval de máscaras escondia presas afiadas. Mas naquela noite, algo mudara. Horas antes, no subsolo do Teatro das Máscaras, eu havia farejado uma presa fácil, um homem bêbado vagando pelas vielas do centro histórico. Seu sangue era quente, carregado de cachaça e desespero, e eu o arrastei para as catacumbas sob a praça, onde o eco das risadas diurnas nunca chegava. Enquanto eu o drenava, inclinado sobre seu pescoço exposto, o gosto metálico inundando minha garganta seca, um som fraco me interrompeu. Um sussurro infantil e trêmulo vindo das trevas além do meu alcance. Victor. Não, Lúcio. Lúcio. Por favor. Meu corpo congelou, as presas ainda cravadas na carne flácida. Ninguém me chamava de Lúcio há mais de 200 anos. Era o nome de um menino pobre de uma vila no sertão de Minas, antes da mordida que me transformara. Como uma criança humana poderia saber disso? O homem em meus braços debateu-se fracamente, mas eu o larguei, os olhos varrendo a escuridão. Nada, apenas o gotejar distante de água infiltrada nas pedras antigas. Agora, escondido no matadouro, o sussurro ecoava em minha mente como uma ferida aberta. Os caçadores desciam suas botas esmagando o cascalho. Eu precisava de sangue para recuperar forças, mas o instinto primal gritava para fugir, para caçar respostas em vez de presas. Um deles, o líder, eu o reconhecia pelo cheiro de tabaco e ódio, aproximou-se da porta enferrujada. Eu sei que você está aí, monstro. Seu tipo envenena nossa cidade há gerações. Sua voz era um rosnado, carregada do fanatismo que os grupos de vigilantes cultivavam nas periferias de Eudória, onde lendas de sugadores de sangue se misturavam às histórias de escravos fugidos e ditadores caídos. Eu me movi como um espectro, circundando o prédio pelo lado oposto, o vento uivando através das janelas quebradas. O matadouro era um labirinto de ganchos enferrujados e tanques vazios, resquícios de uma era em que Eudoria exportava carne para o mundo, antes que a corrupção a transformasse em um poço de segredos. Saltei sobre uma pilha de caixotes podres e emergi nas docas do rio, onde barcaças abandonadas balançavam na correnteza. O líder me avistou por um instante, sua lanterna varrendo o ar. Um tiro ecoou, a bala ricocheteando no metal de uma embarcação próxima. Dor lancinante explodiu em meu ombro. Veneno. Eu sentia o ardor químico se espalhando, paralisando os nervos. Corri para as águas escuras, mergulhando no rio gelado que cortava o coração industrial da cidade. A corrente me levou para baixo, os pulmões, inúteis mas sensíveis, queimando enquanto eu nadava contra o fluxo em direção às margens ocultas do Parque das Ruínas. Lá, sob as copas retorcidas de ipês centenários, eu emergi, o corpo trêmulo, o veneno lutando contra minha regeneração lenta.
Os caçadores não me seguiriam até ali. O parque era território neutro, vigiado por clãs rivais que disputavam o controle das noites de Eldória. Arquejei contra uma árvore nodosa, o casaco encharcado colando a pele pálida. O sussurro da criança retornou, mais insistente. Lúcio, volte. Eles vêm. Quem era eles? Meu clã, os Guardiões da Noite, me via como um lobo solitário, traidor por recusar as hierarquias que ditavam quem caçava onde. Há meses, rumores de uma criança profana circulavam nos becos do mercado negro, uma humana que carregava memórias roubadas de vampiros antigos, mas eu descartara como folclore, mentiras para enfraquecer os laços. Agora, com o veneno pulsando, eu sentia a fraqueza se instalando. Precisava de sangue puro, não o ralo de mendigos. Levantei-me, os sentidos aguçados captando o pulsar distante de vidas no bairro alto, onde a elite de Eldória dançava em salões iluminados por lustres de cristal. Mas o sussurro me puxava para o oposto, as favelas nas colinas, onde o cheiro de feijão e medo se misturava ao ar úmido. Lá talvez a criança esperasse. Enquanto eu escalava o barranco íngreme, as luzes da cidade piscando como olhos famintos, uma sombra se moveu à minha frente. Não um caçador, algo pior. Uma figura esguia, olhos vermelhos brilhando na penumbra. Lúcio, ela sibilou, a voz feminina e venenosa. O clã soube do seu erro. A criança é nossa. Fuja e morra devagar. Era Selena, minha antiga companheira, traída por mim em uma caçada 10 anos atrás. Seu cheiro, jasmim e sangue seco, me atingiu como um soco. Eu rosnei, as presas se alongando. O que ela sabe de mim? Mas Selena atacou primeiro, unhas como garras rasgando o ar. Lutamos nas sombras das ruínas, corpos colidindo com força brutal, o veneno me traindo a cada golpe. Ela era mais forte, alimentada pelo clã, mas eu era desesperado. Um arranhão em seu rosto a fez recuar, sangue negro escorrendo. A criança sussurra nomes esquecidos, ela cuspiu. E o seu a chamou para o abismo. Eu a derrubei contra uma coluna caída, o impacto ecoando como um trovão abafado. Diga-me onde ela está. Mas sirenes distantes anunciavam a chegada dos mortais. Selena riu, um som quebrado. Encontre-a no orfanato das sombras, antes que os caçadores a peguem. Mas lembre-se, Lúcio, nomes esquecidos voltam para cobrar o preço. Ela se dissolveu nas trevas, fugindo como fumaça, e eu desabei, o mundo girando em tons de vermelho e preto. O sussurro veio novamente, próximo agora. Lúcio, ajude-me. A criança estava perto, e com ela, o segredo que poderia destruir tudo o que eu construíra nas noites de Eldória. Eu me ergui, o instinto de sobrevivência queimando mais forte que a dor. A caçada havia apenas começado. O veneno ainda serpenteava pelas minhas veias, como um rio de fogo lento, forçando cada passo a ser uma batalha contra o colapso. As colinas das favelas de Eldória subiam íngremes sob o luar filtrado pelas nuvens pesadas, e eu me arrastava pelas escadarias irregulares, o ar carregado do cheiro de terra úmida e fogueiras apagadas. O orfanato das sombras ficava no topo, um prédio decadente encravado na encosta como uma ferida mal cicatrizada. Suas paredes de concreto rachado, engolidas por trepadeiras que pareciam veias pulsantes. Eu o conhecia de reputação, um refúgio para os abandonados da cidade, onde mães exaustas deixavam seus filhos à porta antes de desaparecerem nas noites de trabalho precário. Mas para nós, os da Noite Eterna, era um labirinto de sussurros e presas ocultas, onde clãs rivais disputavam almas jovens para futuras conversões. Meu ombro latejava, a bala envenenada retardando a regeneração que me mantinha vivo. Ou o que quer que eu fosse agora. Eu precisava de sangue fresco para combater o ardor, mas o sussurro da criança me impulsionava adiante, um gancho invisível cravado na mente. Lúcio, venha logo. Era como se ela soubesse da minha fraqueza, explorando as rachaduras da minha armadura, forjada em séculos de solidão. Eu havia traído Selena anos atrás, em uma caçada no mercado negro, onde dividimos presas e segredos até que a ganância pelo poder do clã nos separou. Agora ela me caçava com o mesmo ódio que eu plantara nela. E essa criança, como uma humana frágil, poderia carregar ecos do meu passado mineiro, das noites em que eu era apenas Lúcio, o menino que sonhava com o mar
antes da mordida de um nômade errante. Cheguei ao portão enferrujado do orfanato, o metal rangendo sob meus dedos como um aviso. O pátio interno era um caos de brinquedos quebrados e poças de chuva refletindo a lua, o silêncio quebrado apenas pelo choro distante de uma criança acordada por pesadelos. Eu me fundi às sombras de um muro baixo, os sentidos aguçados captando o pulsar ritmado de corações pequenos no dormitório principal. 10, talvez 12 almas inocentes, suas veias cheias de vida que eu poderia roubar em segundos. Mas o instinto primal guerreava com algo mais profundo, curiosidade, ou talvez o resquício de humanidade que eu negava a mim mesmo. O clã dos Guardiões da Noite via crianças como investimentos, presas a serem moldadas ou descartadas. Eu havia recusado isso, caçando sozinho nas periferias, mas agora o destino me arrastava de volta ao centro do conflito. Um vulto se moveu no corredor, iluminado por uma lâmpada fraca, uma freira idosa com o hábito puído, carregando uma bandeja de pão amanhecido. Seu cheiro era de sabão barato e devoção cansada, o coração batendo em um compasso lento que me fazia salivar. Eu poderia tê-la derrubado ali, drenando o suficiente para me fortalecer, mas o sussurro veio novamente, baixo e urgente. Não ela, Lúcio. Siga as escadas. Ignorei a tentação e escorreguei pela lateral do prédio, encontrando uma escadaria externa que descia para os porões. O ar ali embaixo era mais frio, impregnado de mofo e algo metálico. Sangue velho, talvez de feridas não tratadas ou de algo pior. Desci os degraus de pedra escorregadia, as paredes suando umidade que pingava como lágrimas eternas. No fundo, uma porta de madeira trancada com uma corrente enferrujada. Eu a forcei com um ombro, o veneno protestando em ondas de náusea, e entrei em uma sala subterrânea iluminada por velas tremeluzentes. Era um esconderijo improvisado. Colchões finos no chão, desenhos infantis rabiscados nas paredes, e no centro, uma menina de uns 8 anos, magra como um graveto, com olhos grandes e escuros que me fixaram sem medo. Seu cabelo preto emaranhado caía sobre um rosto pálido marcado por hematomas recentes. Ela usava um vestido rasgado, e ao lado, uma boneca de pano suja de terra. "Você veio", ela disse, a voz um fio de som que ecoou nas pedras frias. Não era medo, mas alívio, como se esperasse um salvador em vez de um monstro. Eu me aproximei devagar, o corpo tenso, pronto para uma armadilha. O clã poderia tê-la plantado ali para me atrair, uma isca humana com conhecimentos roubados. "Como você sabe meu nome? Quem te contou sobre Lúcio?" Ela inclinou a cabeça, os olhos brilhando com uma inteligência que não combinava com sua idade. "Eu vejo vocês, nas sombras, nas memórias que vocês enterram. Você era de Minas, né? Correndo pelos campos secos com medo do escuro, a mordida veio no rio de um homem com olhos como os seus agora. Cada palavra era um golpe, desenterrando imagens que eu havia selado. O sertão árido, o pai alcoólatra, a noite em que o vampiro me encontrou ferido após uma briga. Como? Eu rosnei, as presas se revelando involuntariamente. "Pare com isso. Você é humana. Isso não é possível sem truques." "Não é truque", ela sussurrou, estendendo uma mãozinha trêmula. "Eu ouço os nomes que ninguém lembra, como o seu e o de outros. Os caçadores vêm por mim porque acham que eu sou amaldiçoada, mas eu só quero ajudar. Selena me mandou te avisar. O clã planeja uma purga nas favelas. Eles querem me usar para encontrar traidores como você." Seus olhos se encheram de lágrimas, mas não caíram. O cheiro dela era puro, sangue jovem, sem o ranço da poluição da cidade, e meu estômago se contorceu de fome. Eu me afastei, encostando na parede úmida. O veneno agora uma queimação constante. "Por quê? Por que eu?" Minha voz saiu rouca, carregada de raiva e dúvida. Ela se levantou devagar, aproximando-se como se eu fosse um animal ferido. "Porque você é diferente. Não segue as regras dos clãs. Eu vi sua traição com Selena. Você a deixou para trás para salvar uma humana, anos atrás. Isso te torna fraco para eles, mas forte para mim. Ajude-me a fugir, Lúcio, e eu te conto o que sei sobre o veneno. Há um antídoto nas raízes do Parque das Ruínas, mas só eu sei onde." Antes que eu pudesse responder, um barulho acima nos alertou. Passos pesados,
Vozes abafadas. Caçadores ou pior, sentinelas do clã. Eu a peguei no colo, seu corpo leve como uma pluma, e corremos para uma saída lateral, um túnel estreito que serpenteava sob as fundações do orfanato. O ar ali era sufocante, cheirando a ratos e decomposição, mas nos levou para fora, emergindo em um beco atrás das colinas. Sirenes uivavam ao longe, e o pulsar de corações acelerados indicava que a rede se fechava. Carregando-a, eu me movi pelas vielas labirínticas das favelas, saltando telhados de zinco enferrujado que rangiam sob o peso. A criança se agarrou a mim, seu sussurro agora um conforto estranho. Eles não vão nos pegar, não se você confiar. Mas confiança era um luxo que eu havia perdido com Lúcio. Ainda assim, com o veneno me enfraquecendo e o clã à espreita, eu não tinha escolha. A purga que ela mencionara poderia varrer as noites de Eudória, e eu, o solitário, estaria no centro. Enquanto subíamos para as luzes distantes do bairro alto, onde aliados improváveis poderiam se esconder, eu sentia o laço se formar, uma aliança forjada em segredos sussurrados, ameaçando desabar tudo o que eu conhecia. A caçada agora era mútua, e o preço seria pago em sangue. As luzes do bairro alto piscavam como veias expostas sob a pele da noite, e eu corria pelos telhados inclinados, o peso da criança em meus braços, uma âncora que me ancorava à humanidade que eu renegara. O zinco rangia sob minhas botas, ecoando o pulsar acelerado do coração dela contra o meu peito imóvel. O veneno ainda corroía, uma queimação que transformava cada salto em agonia, mas o sussurro dela, agora um murmúrio constante de encorajamento, me impulsionava. Mais rápido, Lúcio. Eles estão atrás. Seu cheiro inocente, misturado ao suor do medo, era uma tentação que eu combatia com unhas cerradas, as presas latejando de fome não saciada. Desci para uma rua lateral, o ar carregado do aroma de jasmim noturno e fumaça de churrascos distantes, onde a elite de Eldoria se reunia em festas que mascaravam barganhas sombrias. O bairro alto era o coração pulsante da cidade, com suas mansões coloniais restauradas e vielas pavimentadas que escondiam entradas para os salões subterrâneos, onde vampiros como eu negociavam lealdade sob o pretexto de bailes de samba improvisados. Eu conhecia um refúgio ali, a Casa das Sombras Esquecidas, uma residência decadente no fim da Rua das Flores Mortas, gerenciada por um antigo aliado, Marco, um vampiro envelhecido que trafegava em ervas e antídotos para os erros da noite. Empurrei a porta lateral, o trinco cedendo com um estalo que ecoou como um tiro no silêncio. O interior era um labirinto de salas altas, paredes forradas de tapeçarias desbotadas que retratavam caçadas antigas nos pampas. O ar denso com o cheiro de incenso e terra fresca. Marco surgiu das sombras, sua silhueta encurvada iluminada por uma lâmpada a óleo, os olhos injetados de sangue fixos em nós. Victor, ou devo dizer Lúcio agora que os sussurros voltam. Sua voz era um rosnado rouco, carregada de desconfiança. Ele era um dos poucos que conhecia fragmentos do meu passado, um companheiro de caçadas nas plantações de café abandonadas do interior. A criança se debateu levemente em meus braços, mas eu a segurei firme, depositando-a em um sofá puído coberto de poeira. Não temos tempo para nomes, Marco. Veneno de caçadores. Ela diz que sabe o antídoto. Ele se aproximou, farejando o ar como um cão de guarda, o nariz enrugado captando o odor metálico do meu ferimento. Seus dedos ossudos tatearam o ombro enfaixado improvisadamente com um pedaço do meu casaco. Raiz de ipê negro, misturada com sangue de virgem das colinas. Mas isso é raridade. E quem é a pequena? Cheira a problemas, como se carregasse o fedor do clã. Ela ergueu o queixo, os olhos escuros desafiando o vampiro mais velho. Eu sou Ana, e eu sei onde a raiz cresce. No coração do Parque das Ruínas, perto da fonte seca, onde os rios subterrâneos se encontram. Mas não é só isso. Os guardiões planejam a purga esta noite. Vão incendiar as favelas para forçar os solitários como você a se curvarem. Marco recuou, um sibilo escapando de seus lábios ressecados. Purga? Selena andou espalhando veneno nos ouvidos do conselho. Eu ouvi rumores no mercado negro. Eles querem eliminar traidores. E você está no topo da lista, Lúcio. Por causa dela. Ele apontou para Ana o dedo trêmulo.
Crianças como essa não sussurram nomes sem preço. O que ela quer de você? Eu me encostei na parede. O veneno agora uma névoa que embaçava a visão, forçando-me a me concentrar no pulsar fraco do coração de Ana. Ela sabe coisas que não deveria. Meu passado, a traição com Selena, diz que pode me ajudar, mas eu sinto o laço se apertando como uma corda no pescoço. Ana se levantou devagar, aproximando-se de mim com passos hesitantes, sua mãozinha tocando meu braço ferido. O contato era elétrico, não mágico, mas cru, um lembrete de toques humanos que eu esquecera. Eu não quero nada além de fugir. Os caçadores me caçam porque acham que eu trago maldição, mas é só... Eu ouço. Nas noites quietas, quando vocês se alimentam, as memórias vazam. A sua veio forte, Lúcio. Você salvou uma menina como eu, anos atrás, deixando Selena para trás. Isso te assombra, né? As palavras dela cortaram como presas, desenterrando a noite no cais do Porto Velho, onde eu escolhi poupar uma órfã em vez de completar a caçada. Selena me odiava por isso, uma fraqueza que o clã explorava para me isolar. Marco grunhiu virando-se para uma prateleira de frascos empoeirados. Se a purga vem, este lugar não é seguro. Os sentinelas do clã rondam as ruas, farejando desertores. Ele me entregou um vial de líquido escuro, cheirando a ervas amargas. Beba isso. Vai retardar o veneno por horas, mas a raiz verdadeira está no parque. Vá agora, antes que as chamas subam as colinas. Antes que eu pudesse responder, um estrondo sacudiu a porta da frente. Madeira estalando como ossos quebrados. Vozes ecoaram do lado de fora. Aberta em nome dos guardiões. Traidores serão purgados. Selena. Seu cheiro de jasmim e ódio infiltrou-se pelas frestas, misturado ao de meia dúzia de vampiros leais. Marco praguejou empurrando uma tapeçaria para revelar uma passagem secreta atrás de uma lareira fria. Pelo túnel. Leve a criança. Eu os atraso. Ana agarrou minha mão, seus dedos frios entrelaçando-se aos meus, e corremos para a escuridão úmida do subsolo, o ar cheirando a raízes podres e água estagnada. Atrás de nós, o caos irrompeu. Rosnados, o som de móveis se partindo, o grito abafado de Marco. Corram, Lúcio! O clã não perdoa os que se lembram. O túnel serpenteava sob o bairro alto, emergindo em um jardim abandonado na borda do Parque das Ruínas, onde as árvores retorcidas se erguiam como sentinelas silenciosas. O parque era um emaranhado de vegetação selvagem, trilhas de cascalho cobertas de folhas secas que rangiam sob nossos pés. A lua filtrava através das copas densas de ipês, lançando sombras que dançavam como predadores. Hannah me guiou, sua voz um farol na névoa da minha fraqueza. Ali a fonte, cave ao redor das pedras pretas. Eu me ajoelhei, as unhas cravando na terra úmida, o veneno pulsando como um segundo coração. Encontrei a raiz, grossa e nodosa, exalando um aroma terroso que prometia alívio. Mas enquanto eu a arrancava, um vulto surgiu das árvores. Selena, ofegante, o rosto marcado por arranhões frescos da luta com Marco. Você acha que pode fugir com ela? A criança é a chave para quebrar os solitários. Ela sussurra fraquezas, Lúcio, e a sua é a pior. Ela avançou, os olhos vermelhos flamejando de fúria traída. Ana se encolheu atrás de mim, mas eu me ergui, mastigando a raiz crua, o amargor explodindo na boca como fogo purificador. O veneno recuou, forças retornando em ondas quentes. Nós colidimos no centro do parque, corpos se chocando contra troncos caídos, unhas rasgando tecido e carne. Selena era feroz, impulsionada pelo ódio acumulado, mas o antídoto me dava vantagem. Eu aprensei contra uma rocha musgosa, minha mão em sua garganta. Por que ela? O que o clã ganha com isso? Ela riu, sangue escorrendo dos lábios. Ela ouve os nomes, sim, mas também as localizações de todos os traidores. Com ela, purificamos Eudória. Solte-me ou morra com sua fraqueza humana. Ana gritou, apontando para as sombras. Caçadores emergindo das trilhas, lanternas cortando a noite. A rede se fechava, mortais e imortais unidos na caçada. Eu soltei Selena, pegando Ana novamente, e corremos para o labirinto de ruínas no coração do parque. Colunas tombadas de um antigo aqueduto, agora um esconderijo de ecos. Atrás, tiros ecoaram, e o rosnado de Selena prometia retaliação. O laço com a criança se fortalecia, uma âncora em meio ao caos. Mas eu sabia,
A purga havia começado, e Eudória queimaria antes do amanhecer. Com Ana sussurrando direções para uma saída oculta, eu me perguntava se salvá-la me redimiria ou me condenaria de vez. O labirinto de ruínas no coração do Parque das Ruínas engolia nossos passos como um túmulo vivo, as colunas tombadas do antigo aqueduto projetando sombras que se entrelaçavam como dedos ossudos. Eu carregava Ana nos braços, seu corpo leve tremendo contra o meu, enquanto o eco de tiros e rosnados se aproximava pelas trilhas encharcadas. O antídoto da raiz de ipê negro ainda pulsava em minhas veias, combatendo o veneno remanescente, mas a fadiga de séculos de noites interrompidas pesava mais que nunca. O ar úmido carregava o cheiro de terra revirada e fumaça distante. Os primeiros sinais da purga, fogueiras sendo acesas nas bordas das favelas para forçar os solitários a emergirem das tocas. Para a esquerda, Lúcio, Ana sussurrou, sua voz um fio de determinação em meio ao pânico, os olhos escuros varrendo a escuridão com uma clareza que me inquietava. Há uma saída sob a estátua quebrada, onde o aqueduto desaba para o rio subterrâneo. Como ela sabia? Seus sussurros não eram truques místicos, mas fragmentos captados de conversas roubadas nas noites, observações afiadas de uma criança que sobrevivia nas margens da cidade, farejando segredos como um animal instintivo. Eu a seguia, saltando sobre raízes expostas que serpenteavam o chão como veias inchadas, o coração dela batendo em um ritmo acelerado que ecoava o meu instinto de predador. Fome misturada à proteção, um conflito que me rasgava por dentro. Emergimos em um túnel estreito sob o parque, o ar frio e estagnado cheirando a musgo e água infiltrada das chuvas tropicais. O rio subterrâneo gorgolejava ao nosso lado, negro e traiçoeiro, carregando detritos de Eudória para as profundezas. Atrás de nós, o brilho de lanternas cortava a entrada, e uma voz familiar uivou. Eles foram para baixo! Sigam o cheiro de sangue fresco. Selena, implacável, liderando a matilha do clã. Os guardiões da noite eram uma hierarquia forjada em lealdades sangrentas. Clãs que dividiam territórios como lobos disputando carcaças. E eu, o traidor solitário, era o alvo perfeito para sua purga. Anos atrás, ao poupar aquela órfã no cais, eu havia quebrado o código. Fraqueza humana em um mundo de instintos puros. Corri pela passagem úmida, as paredes de pedra escorregadia roçando meus ombros, Ana se agarrando com unhas curtas cravadas no meu casaco rasgado. Eles vão queimar tudo, ela murmurou, o rosto pressionado contra meu peito. Eu ouvi os planos no orfanato, escondida nos porões. Selena quer você morto para provar lealdade ao conselho. E eu sou o motivo. Eles acham que eu roubo memórias, mas é só escutar o que vocês deixam vazar no sangue. Suas palavras me atingiram como um soco. Não roubo, mas observação cruel. Uma criança que decifrava padrões nos sussurros de dor e traição que vazavam de nós durante as caçadas. Meu passado com Selena, a escolha que nos separou, ecoava agora como uma ferida reaberta, forçando-me a questionar se salvá-la era redenção ou apenas outro erro instintivo. O túnel se abriu para as margens ocultas do rio Eldor, onde barcaças enferrujadas flutuavam como cascos de navios fantasmas, ancoradas em um cais escondido atrás de manguezais densos. O vento sul soprava forte, trazendo o sal do oceano e o fedor de peixe podre, misturado ao cheiro acre de fumaça que subia das colinas distantes. As favelas ardiam. Eu via as chamas laranja lambendo as encostas, sirenes cortando a noite como lâminas. A purga havia começado. Os guardiões incendiando territórios periféricos para isolar os independentes, forçando-nos a nos submeter ou perecer. Desci para o cais, depositando Ana em um esconderijo entre caixotes velhos, o chão de madeira rangendo sob o peso das ondas. Por que me ajudar? Perguntei, agachando-me ao lado dela, os olhos fixos nos dela, enquanto escutava os passos se aproximando pelo túnel. Meu corpo ainda latejava, a regeneração lenta após o veneno, mas a proximidade dela, seu sangue puro, intocado pela corrupção da cidade, despertava a fera dentro de mim. Ela hesitou, mordendo o lábio inferior marcado por uma crosta recente. Porque você é como eu, abandonado. Eu vi nas suas memórias vazadas,
o menino Lúcio, sozinho no sertão, mordido e transformado sem escolha. Os clãs te usam como descartam crianças como eu. Se você me levar para o interior, para as plantações abandonadas além de Eldoria, eu fico quieta, sem mais sussurros. O interior, as vastas extensões de cafezais secos e vilas fantasmas no coração de Minas, onde eu nascera humano, longe das intrigas urbanas. Era um exílio possível, mas arriscado. Os guardiões tinham espiões em todos os caminhos rurais, hierarquias que se estendiam como raízes profundas. Antes que eu pudesse responder, uma sombra saltou do manguezal. Não Selena, mas um caçador mortal, um homem magro com cicatrizes no rosto, a faca envenenada brilhando à luz da lua. Seu cheiro era de suor e ódio fanático, daqueles vigilantes das periferias que caçavam lendas como se fossem pragas. "Monstro!" ele rosnou, lançando-se contra mim com um golpe descendente. Eu o desviei, o corpo se movendo por instinto puro, agarrando seu pulso e torcendo até o osso estalar. Ele gritou, o som ecoando sobre o rio, mas eu o silenciava com um soco no pescoço, drenando apenas o suficiente para me fortalecer. Sangue quente, carregado de adrenalina, que acelerou minha regeneração. Ana observava, olhos arregalados, mas sem pavor. Era como se ela compreendesse a necessidade biológica, o ciclo de predador e presa que nos definia. "Mas vem", ela avisou, apontando para as luzes piscando na margem oposta. O caçador debateu-se fracamente em meus braços, murmurando sobre a criança amaldiçoada que sussurra nomes dos demônios, confirmando os rumores que a tornavam alvo. Larguei o corpo na água escura, onde o rio o levaria para as docas industriais abaixo, e peguei Ana novamente. O interior é longe, mas há um caminho pelo Delta das Sombras, os mangues que levam às estradas secundárias. Ela assentiu, e partimos rio abaixo, eu nadando com braçadas poderosas, puxando uma barcaça abandonada para nos ocultar. O vento uivava, carregando gritos distantes das favelas em chamas, e o cheiro de borracha queimada se misturava ao sal. Selena estaria caçando, o clã unido em sua hierarquia implacável, mas o laço com Ana se aprofundava, uma aliança forjada em traições compartilhadas, onde minha fraqueza humana se tornava força. Enquanto o rio nos levava para as bordas da cidade, eu sentia o peso da purga se espalhando, ameaçando engolir Eudória inteira. Fugir era sobreviver, mas confrontar o clã seria o teste final de quem eu era. Lúcio, o menino perdido, ou Victor, o predador eterno. A noite ainda guardava respostas, escondidas nas sombras do delta. O delta das sombras se estendia como uma teia de mangues traiçoeiros, as raízes retorcidas emergindo da água lamacenta como garras afiadas, prontas para arranhar a carne. Eu remava a barcaça abandonada com braçadas furiosas, o madeira rangendo contra a correnteza do rio Eldor, enquanto Ana se encolhia no fundo, os olhos fixos nas sombras que nos flanqueavam. Atrás, o brilho alaranjado das chamas nas favelas subia como um aviso sangrento, e o eco de explosões distantes, botijões de gás estourando nas vielas, cortava a noite úmida. O clã havia iniciado a purga em pleno vigor, incendiando os esconderijos periféricos para forçar os solitários a se revelarem. E nós éramos os primeiros a fugir pelo labirinto aquático que levava às estradas do interior. O ar era denso, impregnado do fedor de lama podre e salmoura, misturado ao cheiro metálico do sangue do caçador que eu drenara. Meu ombro regenerava devagar, a raiz de ipê negro combatendo os resquícios do veneno, mas a fadiga se instalava como uma névoa fria nos ossos. Ana tremia não de frio, mas de exaustão, seu corpinho magro pressionado contra os caixotes úmidos. "Eles nos seguem pelo rio", ela sussurrou, a voz rouca como folhas secas. "Sinto o cheiro deles, Selena e os sentinelas. Vão nos interceptar no garfo das águas, onde o delta se divide." Como ela sabia? Seus sussurros eram fragmentos captados de conversas vazadas nas noites, ecos de planos que vampiros como eu deixavam escapar no calor da caçada, mas agora pareciam profecias cruas, instintivas. Eu rosnei baixo, os músculos tensos impulsionando a barcaça para uma curva estreita,
onde os mangues formavam um túnel natural de galhos entrelaçados. O luar filtrava através das folhas, lançando padrões dançantes na água negra, e eu ouvia o chapinhar de remos distantes, não mortais, mas o clã, movendo-se em canoas silenciosas forjadas para as caçadas ribeirinhas. Selena me caçava com ódio pessoal, sua traição enraizada naquela noite no cais do Porto Velho, quando eu escolhi poupar uma órfã como Ana, em vez de completar o ritual de iniciação do clã. Aquela fraqueza humana me isolara, transformando-me em alvo, e agora a criança em meus cuidados amplificava tudo, um espelho das minhas rachaduras internas. Segure-se, murmurei, virando a barcaça para uma enseada escondida, onde raízes grossas formavam uma barreira natural. Desembarquei na lama pegajosa, pegando Ana no colo e escalando um barranco íngreme coberto de cipós espinhosos que rasgavam minha pele pálida. O topo dava para uma trilha abandonada, resquício de uma estrada colonial que serpenteava para o interior, ladeada por palmeiras secas e ruínas de fazendas de cana há muito esquecidas. O vento sul uivava, carregando o aroma de terra queimada das favelas, e sirenes ecoavam como lamentos de almas perdidas. Coloquei Ana no chão, seus pés afundando na poeira, e escaneei a escuridão. O pulsar de corações acelerados se aproximava pelo rio, meia dúzia de vampiros farejando nosso rastro. Corra para as ruínas à frente, ordenei, apontando para as silhuetas esfaceladas de um engenho antigo, suas paredes de taipa rachadas, engolidas por trepadeiras. Ela obedeceu, os passos leves contrastando com minha locomoção predatória, saltando raízes como um lobo ferido. Mas o clã nos alcançou rápido. Selena emergiu dos mangues primeiro, sua figura esguia saltando para a margem com graça letal, seguida por 4 sentinelas, vampiros endurecidos, olhos vermelhos brilhando como brasas. Seu cheiro de jasmim e sangue seco me atingiu como um tapa, revivendo memórias da traição que nos unira e separara. Lúcio, o fraco, ela sibilou, circundando-nos devagar, as unhas alongadas como lâminas. Você carrega a criança como um fardo humano. O clã purga os traidores esta noite, e você é o primeiro. Entregue-a e talvez eu o deixe sangrar devagar. Os sentinelas se espalharam, formando um semicírculo, seus rosnados ecoando na noite como trovões abafados. Ana se encolheu atrás de uma coluna caída, mas sua voz cortou o ar. Vocês não entendem. Eu ouço o que vocês escondem. Selena, você sussurrou para o conselho sobre Marco. Disse que ele era leal, mas planejava trair. Agora ele está morto por sua mentira. A revelação a fez congelar, os olhos flamejando de fúria, confirmando o dom instintivo de Ana. Não magia, mas percepção afiada, decifrando mentiras nos vazamentos emocionais que nós, imortais, deixávamos escapar. Selena atacou, um borrão de velocidade que me derrubou contra a taipa úmida, suas presas roçando meu pescoço, enquanto eu bloqueava com o antebraço. Dor explodiu, unhas rasgando carne, mas eu revidei, cravando um soco em seu flanco que a arremessou contra uma palmeira. Os sentinelas avançaram, um deles agarrando Ana pelo braço, seu grito agudo me impulsionando como um raio. Saltei sobre ele, torcendo o pescoço com um estalo seco, o sangue negro jorrando enquanto eu o drenava parcialmente para ganhar força. O cheiro metálico inundou o ar, misturando-se ao mofo das ruínas, e o combate se tornou um caos de colisões brutais. Corpos se chocando contra pedras, rosnados e grunhidos, ecoando no engenho abandonado. Ana se arrastou para as sombras internas do prédio em ruínas, onde vigas podres formavam um labirinto de escombros, e eu a segui, arrastando um sentinela pelo colarinho antes de jogá-lo contra a parede. Selena nos alcançou, ofegante, o rosto marcado por arranhões que regeneravam devagar. Ela é uma aberração, cuspiu, aproximando-se com passos calculados. Sussurra fraquezas que destroem hierarquias. O clã a quer para silenciar todos os solitários. Eu a entrego e recupero meu lugar. Mas em seus olhos vi o conflito, o laço antigo, traído mas não apagado, lutando contra a lealdade ao clã. Eu me posicionei entre elas, o corpo latejando de feridas frescas, o instinto protetor, resquício de Lúcio, o menino do sertão, sobrepujando a fome.
Você me traiu primeiro, Selena, quando me forçou a escolher entre o código e a misericórdia. Agora eu escolho de novo. Ela hesitou, o momento esticando como uma corda tensa, mas um sentinela sobrevivente atacou pelas costas, sua faca envenenada cortando meu lado. Dor lancinante me dobrou, o veneno familiar se espalhando, mas Ana gritou: "A raiz! Mastigue outra!" Eu havia guardado um pedaço no bolso, e o amargor me salvou novamente, forças retornando em ondas quentes. Selena recuou, os sentinelas restantes se reagrupando, mas o som de helicópteros distantes, caçadores mortais alertados pelas chamas, mudou tudo. A purga atrai os humanos, eu rosnei. Fuja, Selena, ou morra aqui. Ela sibilou uma maldição, dissolvendo-se nas sombras com os outros, mas seu olhar prometia retaliação. Peguei Ana, correndo para o outro lado das ruínas, onde uma trilha levava às estradas poeirentas do interior. O delta nos cuspira para fora, mas o clã ainda caçava, e o laço com a criança se tornava uma corrente inquebrável. Enquanto as chamas de Eudória iluminavam o horizonte, eu sentia o peso da escolha: fugir para o exílio, ou virar e enfrentar a hierarquia que me moldara. A noite se fechava, e o amanhecer traria o confronto final. As estradas poeirentas do interior se desenrolavam como veias secas sob o céu que começava a clarear, o amanhecer rastejando como uma ameaça lenta pelo horizonte flamejante de Eudória. Eu corria com Ana nos braços, os pés chutando o cascalho solto que ecoava como tiros abafados, o corpo ainda latejando das feridas da emboscada no engenho. O veneno residual do sentinela se dissipava graças ao último pedaço de raiz mastigado às pressas. Mas a exaustão era um peso maior. Séculos de noites fragmentadas colidindo com essa âncora humana que eu carregava. Atrás, o rugido distante de motores indicava que os caçadores mortais avançavam pelas trilhas secundárias, atraídos pelas chamas da purga que devoravam as favelas. O clã não desistiria. Selena, com seu ódio enraizado, os guiaria como uma matilha unida por hierarquias sangrentas. Ana se mexeu contra meu peito, seu coraçãozinho acelerado pulsando como um farol de vida em meio à minha imobilidade fria. "Eles vêm pelo atalho das plantações", sussurrou, a voz trêmula mas precisa, os olhos escuros fixos na escuridão adiante. Selena sabe do seu esconderijo antigo, o celeiro nas ruínas de São Bento. Eu ouvi ela falando com os sentinelas. Planejam nos cercar antes do sol pleno. Suas palavras eram lâminas afiadas, não profecias vazias, mas ecos captados de conversas roubadas nas sombras, fragmentos que ela decifrava com a astúcia de quem sobrevivia nas margens. Como uma criança de 8 anos podia farejar mentiras assim? Era instinto puro forjado na fome e no abandono, espelhando o meu próprio passado no sertão mineiro. Desviei para uma trilha lateral, o ar carregado do cheiro seco de eucaliptos e terra rachada, resquícios das antigas fazendas de café que pontilhavam o interior como ossos enterrados. O celeiro de São Bento era meu refúgio há décadas, um armazém em ruínas, encravado em uma clareira cercada de cafezais selvagens, onde eu me escondia durante os dias, longe das intrigas de Eudória. Mas agora, com a purga se espalhando como fogo em palha seca, ele se tornara uma armadilha óbvia. Saltei uma cerca de arame farpado enferrujado, o metal rangendo como um aviso, e mergulhei na vegetação densa, galhos espinhosos rasgando meu casaco já em farrapos. Ana se agarrou mais forte, seu cheiro de suor infantil e medo, misturando-se ao meu instinto primal, uma tentação que eu sufocava com esforço. Chegamos ao celeiro ao raiar do dia, o sol nascente tingindo as paredes de madeira podre de um laranja sangrento. O interior era um labirinto de fardos mofados e teias grossas, o chão coberto de poeira que subia em nuvens com nossos passos. Depositei Ana em um canto escuro, atrás de uma pilha de sacos velhos, e barricadei a porta principal com uma viga solta. Meu corpo gritava por repouso. A regeneração exigia imobilidade, mas o pulsar distante de corações imortais se aproximava pelo cafezal. "Fique quieta", murmurei, agachando-me ao lado dela, os sentidos aguçados captando o sibilo de folhas pisadas. "Se eles entrarem, eu luto. Você corre para o poço seco nos fundos, leva a uma caverna que deságua no rio das minas."
Ela balançou a cabeça, os cabelos emaranhados caindo sobre o rosto marcado por hematomas. Não sem você, Lúcio. Eu sei o que você fez por mim, ou por alguém como eu anos atrás. Deixou Selena para trás. Escolheu a misericórdia em vez do clã. Isso te assombra, mas é o que te salva agora. Suas palavras desenterraram a memória como uma enxada no solo seco. Aquela noite no cais, o choro da órfã ecoando enquanto eu a escondia de Selena, traindo o código dos guardiões para preservar um fiapo de humanidade. O clã me marcara como fraco por isso, isolando-me em caçadas solitárias. Mas Ana via além. Via o laço que nos unia, forjado em abandonos compartilhados. A porta estalou sob um impacto, madeira lascando como ossos frágeis. Selena irrompeu primeiro, os olhos vermelhos flamejando na penumbra, flanqueada por 3 sentinelas remanescentes, seus corpos marcados por arranhões da luta anterior. O cheiro dela, jasmim podre e sangue coagulado, invadiu o ar mofado, revivendo o laço traído que nos prendera outrora. Acabou, Lúcio, rosnou ela, circundando o espaço com passos felinos, as presas à mostra. A purga limpa os traidores. A criança sussurra segredos que enfraquecem o clã. Nomes, fraquezas, localizações. Entregue-a, e eu peço misericórdia ao conselho, pelo que fomos. Os sentinelas se espalharam, unhas alongadas raspando as paredes, mas eu me ergui devagar, o corpo tenso como uma mola, posicionando-me entre eles e Ana. O que fomos? Você me forçou a escolher entre o monstro e o homem que sobrou em mim. Agora o clã usa você para caçar os que pensam sozinhos. Um sentinela atacou pelas costas, seu punho colidindo com meu ombro ferido, dor explodindo como fogo. Revidei com um golpe que o arremessou contra os fardos, o impacto ecoando como um trovão abafado. Selena avançou, colidindo comigo em um emaranhado de membros, unhas cravando meu peito enquanto eu a prensava contra uma viga podre. Ana gritou, sua voz cortando o caos. Selena, você mente para si mesma. Eu ouvi você no Delta, sussurrando para o conselho que Lúcio era o único traidor, mas você esconde os seus próprios erros. A caçada no Porto Velho, quando poupou um caçador por pena. Eles sabem. A revelação a paralisou, os olhos se arregalando em fúria pura confirmando o dom de Ana. Não roubo de mentes, mas dissecação de vazamentos emocionais, instintos que expunham as rachaduras nas hierarquias imortais. Selena rosnou, virando-se para a criança com presas à mostra, mas eu a derrubei, meu joelho em seu peito, o peso da traição antiga me dando força. Os sentinelas se lançaram, um deles agarrando Ana pelo braço, seu grito agudo me impulsionando a um frenesi. Rasguei sua garganta com as presas, o sangue negro jorrando quente e amargo, restaurando minha vitalidade em golfadas urgentes. O outro sentinela caiu sob um chute que quebrou suas costelas, o som úmido ecoando no celeiro. Selena se debateu sob mim, unhas rasgando meu rosto, mas o sol filtrava pelas frestas agora, queimando nossa pele exposta como ácido. Solte-me, sibilou ela, o corpo se contorcendo em agonia. O clã vence, a purga queima Eldoria, e você foge como um rato. Eu hesitei, o laço antigo piscando em meio ao ódio, companheiros de caçadas, amantes nas noites úmidas, até a traição nos separar. Junte-se a nós, rosnei, afrouxando o aperto. Quebre o ciclo. Os solitários podem se unir contra o conselho. Seus olhos vacilaram, o conflito interno rasgando sua fachada, mas o orgulho venceu. Ela me empurrou, saltando para as sombras com um último olhar, não de ódio puro, mas de dúvida plantada. Os sentinelas restantes fugiram atrás dela, o sol os forçando à retirada. O celeiro mergulhou em silêncio, quebrado apenas pelo choro abafado de Ana. Corri para ela, limpando o sangue de minhas presas, o corpo marcado por cortes que regeneravam devagar. Está tudo bem, murmurei, erguendo-a nos braços trêmulos. O sol subia, forçando-nos a nos enterrar sob os fardos, o calor queimando como uma fornalha. Enquanto o dia nos engolia em escuridão voluntária, Ana sussurrou contra meu ombro. Você escolheu de novo, Lúcio. Não o monstro. O laço se solidificara, uma aliança que desafiava clãs e caçadores, levando-nos mais fundo no interior, para vilas fantasmas onde nomes esquecidos podiam renascer. Eudória queimava ao longe, mas no exílio eu sentia o peso da evolução. O predador eterno,
encontrando redenção em uma criança que sussurrava verdades enterradas. A noite retornaria e, com ela, o confronto final, mas agora não sozinho.